Deu certo aí? Olha aí quem é o nosso piloto aí. Ah, irmão Zaurino, tá levando a máquina. Aí, ó. Tocando aí no meio do mundo. Está indo pra bordel, cara. Só Oh. profissional. Rapaz. Capa dura, capa dura. É pra mostrar pra essa galera que nós entendemos da máquina aqui, ó. Aí, ó, o outro tá pra ali, A ó. ajuda do profissional não entra, não. Não entra não. Sem instrução do profissional não entra. Bom demais, bom demais.